Olá, muito boa tarde para você que nos assiste. O Consulta ao Doutor de hoje vai falar sobre os traumatismos da coluna vertebral. Quem tira as nossas dúvidas é o Dr. Júlio Pereira, é médico neurocirurgião. Vai explicar tudo para nós, não saia daí, o Consulta ao Doutor já está no ar. Olá para você que nos assiste de qualquer parte do mundo. O Consulta ao Doutor já está no ar hoje para tirar suas dúvidas sobre os traumatismos da coluna vertebral. A princípio você pode não entender do que se trata, mas você vai conseguir compreender com certeza ao longo do Consulta ao Doutor. Muita gente sofre com desconforto, né? Dores nas costas, mas a gente quer saber o que, que isso pode implicar, de repente, em perda de movimento. Será que um trauma, uma batida de carro, por exemplo, um acidente, pode fazer com que as pessoas percam a movimentação? Paraplegia, tetraplegia, são possíveis consequências desses traumas, então, na coluna vertebral? A gente vai entender tudo sobre esse tema hoje aqui no Consulta ao Doutor. Olha que é difícil falar sobre esse tema, porque essas consequências não são fáceis, ninguém quer passar por essa situação, né? A gente sabe que hoje tem esforços de reabilitação muito grandes, né? Profissionais muitíssimo capacitados, e existe até um esforço e uma concentração muito grande para que, já no resgate dessa vítima, para que não haja mais trauma. Então, consequência já na hora do resgate, de repente não tinha acontecido nada, na hora da remoção aconteceu ali mais um problema e daí viria então uma consequência. A gente vai entender tudo durante o programa de hoje, a gente tem tempo para falar sobre isso. Hoje eu tenho o prazer de receber aqui no nosso estúdio o Dr. Júlio Pereira, ele é médico neurocirurgião. Doutor, obrigada por ter vindo, adoro te receber aqui. Obrigado pelo convite, Denise. Esse tema, doutor, é denso, né? Porque é difícil falar sobre algo que ninguém deseja passar por um traumatismo da coluna vertebral, dores na coluna, as pessoas sentem, né? As estatísticas mostram, todo mundo já sentiu, se não sentiu, vai sentir uma dor na coluna. Mas quando é que essa dor ou um trauma pode fazer com que o nosso organismo perca os movimentos? A gente vai entender tudo aqui hoje. Obrigada, viu, doutor? Obrigado. Muito bom que você está aqui hoje. Vamos começar então, doutor? Essas dores que a gente sente na coluna, então, até você trouxe aqui os exemplos para mostrar os modelinhos. Ah, a dor na lombar. Como é comum as pessoas se queixarem de dor lombar, né? Aquela dor que a pessoa sente muitos anos. Ah, às vezes até irradia para a perna, viu, Denise? Ah, pinçou aqui um pouquinho, parece um nervo. Isso pode debilitar a pessoa de certa maneira e gerar um trauma aqui do que a gente vai falar hoje? Perfeito. O que acontece? Nossa coluna, ela é sobrecarregada durante toda a vida, né? Então, só para a gente colocar em números, quando a gente fala da população adulta, até 40% tem um episódio de dor lombar que precisa tomar um remédio por ano. Ou seja, é um problema muito comum a dor lombar. Então, a gente tem como se fosse dois tipos de doença. A doença que a gente diz que ela é crônica, ela é degenerativa, então assim, a gente força a nossa coluna, a gente faz nossas atividades, as atividades do dia a dia, isso vai sobrecarregando. E num determinado momento, essa coluna dá o sinal de alerta dela, que é a dor. Esse é um tipo de problema. Outro problema que tem sido muito frequente é o trauma. O que é o trauma? Você tem uma queda, uma pancada, a incidência tem aumentado muito, principalmente por causa dos acidentes automobilísticos. Então, é o que a gente sabe de prevenção que existe, né? O bebê não pode dirigir depois, tudo, mas a incidência ainda é muito alta. Então, alguns consideram esse trauma como uma epidemia que está acontecendo. Então, as pessoas se acidentam. Ou, nesse caso, geralmente o adulto jovem, ou o que a gente tem visto cada vez com mais frequência, o idoso. A população está vivendo mais, então um dos problemas mais comuns do idoso, quem tiver idoso em casa vai ter noção disso, o idoso vai perdendo às vezes equilíbrio, o osso muitas vezes por causa da osteoporose e do envelhecimento ele fica mais frágil e às vezes uma queda que a gente considera boba pode levar a fratura na coluna lombar. Vou chamar nossa equipe de reportagem que está nas ruas da capital paulista e hoje vai conseguir ilustrar bem aqui o nosso bate-papo. Roda a vinheta. Estudos da OMS, a Organização Mundial da Saúde, apontam que 80% das pessoas têm ou
terão aquela famosa dor nas costas durante a vida. E a nossa repórter, Jéssica Nunes, tem mais informações sobre o nosso tema de hoje. Boa tarde, Jéssica, tudo bem? Boa tarde, Denise, tudo ótimo, é isso mesmo, 80% podem ter ou já têm dores nas costas. E dessas estatísticas, a maioria dessas dores, em cerca de 2, 3 meses, acaba passando. Mas é claro que tem as exceções. No caso, 10% dessas dores nas costas são ocasionadas por casos graves, como, por exemplo, um trauma. E a gente vai conversar com o Leandro. Ele passou por um trauma, ele está aqui comigo. Ele sofreu, na verdade, um acidente de trabalho. É isso mesmo, Leandro? Conta pra gente a sua história, o que aconteceu? Porque hoje você está numa cadeira de rodas e foi muito recente tudo. Muito boa tarde. Boa tarde, Jéssica. Então, foi isso mesmo. Eu sofri um acidente de trabalho, né? Onde eu fraturei a minha T12 e comprimi a minha medula, né? Eu estava no trabalho, desacoplou uma máquina e ela bateu nas minhas costas, me golpeou e na hora eu já não sentia mais as pernas, né? Quando eu caí no chão. Aí chegou o resgate. O resgate, assim que chegou, veio um médico. E perguntou para mim como é que eu estava, como é que eu estava me sentindo. Eu falei para ele, falei assim, doutor, da cintura para baixo, não estou sentindo nada. Então, ele pegou e falou assim, não, então não vou correr o risco de tirar você de ambulância. Vou chamar o Águia, né, e nós vamos te transportar você de helicóptero. E eu falei, tudo bem. Aí, fomos até lá, começou o primeiro atendimento. E logo após isso, eu fiquei acordado. Eu sofri acidente às 7:30 da manhã e fui operado quase 8 horas da noite. E fiquei acordado, né? E sentia muitas dores, né? Acho que eu sentia dor também da pancada nas costas e da fratura na coluna, né? E aí eu fui, fiz a cirurgia, graças a Deus, deu tudo certo, foi tudo ótimo. Mas o neuro estava fazendo todo o controle comigo, sobre minhas pernas. E minhas pernas, em nenhum momento, elas correspondiam. Né? Então, perdi o movimento das pernas e todo o processo da cirurgia eu era grau zero. Eu não movimentava nada nas pernas. Assim que terminou a cirurgia, fui para o quarto de UTI, né? Acordei. Quando acordei, tinha uma doutora também, da equipe também de neurocirurgiões, e ela perguntou para mim, falou assim, Leandro, levanta a perna. Minhas pernas levantavam. Então, ou seja, de nível 0, eu passei para nível 3, 4, né? Minhas pernas levantavam, levanta a perna direita, levanta a perna esquerda e conseguia levantá-las, né? E assim, ficamos tudo feliz, tudo contente, porque a minha medula, ela sofreu o impacto, né? Só que, graças a Deus, ela não chegou a romper. Então, ou seja, o modo de as pernas ter levantado já diz que a medula, ela está inteira, né? E a cirurgia foi um sucesso. Depois disso, no prazo de 72 horas, infelizmente, eu comecei novamente a vir perder meus movimentos, né? Um dia eu perdia dos pés, outro dia eu perdia das minhas pernas, panturrilha, outro dia eu perdi das minhas coxas, e enfim, aí eu perdi 2 dedos acima do umbigo. Eu não sentia nada, né? Zero. E aí eu perguntei uma explicação, por que que aconteceu isso, sendo que eu levantei minhas pernas, né? E assim, o processo da medula, quando você comprime ela, ela sofreu aquele trauma. Só que, quando tirou, descomprimiu ela, eu tinha os movimentos ainda, por quê? Porque ela não tinha a inchado no canal da vértebra. Depois que ela pegou e começou a inchar, começou a sofrer, né, as consequências do trauma, foi onde foi desligando. Aí, pouquinho a pouquinho, aí eu fui perdendo. Mas hoje em dia você tem um movimento, pelo menos até o quadril. Você conseguiu recuperar esse movimento graças à sua fisioterapia? Sim, foi isso mesmo. Então, eu desde o primeiro dia que eu fui para a UTI, eu já faço fisioterapia, né? E assim, essa dormência, ela é o seguinte, ela fica por alguns dias. Por exemplo, a minha, né? A minha eu tomava todo dia uma injeção que se chamava Clexane, para não coagular meu sangue. Aí todo dia alguém chegava assim pra gente, via aplicando na minha barriga, falava assim, nossa, essa injeção dói, né? Aí eu não sentia nada, falei assim, não, mas eu não sinto nada. E aí foi indo, dia após dia, tomando aquela injeção. Teve um dia que eu senti dor. Eu falei assim, falei pra minha esposa, eu acho que eu senti dor. Ela falou, sério? Eu falei assim, vou esperar a injeção de amanhã para ver.
Aí, novamente, veio no dia seguinte, aplicou, doeu. Aí eu falei assim, nossa, doeu mesmo. Aí eu falei pro enfermeiro, doeu? Ele falou, você tá sentindo? Falei, tô. No outro dia, veio a fisioterapeuta, eu falei pra ela, falei assim, ó, é o seguinte, eu acho que minha sensibilidade está descendo. Ela falou, sério? Eu falei, então, vou fazer um teste. Aí ela pegou gelo. Ela pegou gelo, passou e realmente tinha descido 4 dedos já a minha sensibilidade, né? E graças a Deus, hoje eu já tenho o controle do tronco, né? Para quem não conseguia ficar nem sentado, eu não conseguia ficar sentado, né? Eu jurava que quando eu saísse da UTI, eu ia chegar e ia conseguir ficar sentadinho. Não conseguia. Era zero, né? Então, o que acontece? Foi indo, foi fazendo fisioterapia. Graças a Deus, com muito esforço, hoje, graças a Deus, já tenho o controle de tronco, já consigo ficar sentado, né? Consigo fazer todas as minhas coisinhas. Isso já fez uma baita diferença, principalmente com seus filhos, né? Que na hora que você já chegou, eles já sentiram uma diferença. Com certeza, foi exatamente. Nossos filhos na nossa vida é uma bênção. Inclusive, teve um dia que, acho que foi a parte mais difícil, assim, para mim. Foi um dia que eu estava no hospital, minha mãe ligou para mim e falou assim, Leandro, o Luquinha quer falar com você. Aí eu falei, ah, então coloca ele no telefone, mãe. E ele tava com uma vozinha assim, sabe, chateadinho. Aí ele falou assim, papai, posso te fazer uma pergunta? Eu falei assim, pode, filho, pode fazer. Ele falou assim, papai, é verdade que você não vai voltar mais a andar? Nossa, na hora que ele falou aquilo ali, parece que desabou tudo. Aí, sabe, fechei o olho, pedi sabedoria para Deus. Falei assim, Deus, por favor, me ajuda a eu falar alguma coisa aqui para confortar o coraçãozinho dele, né? Aí, na hora, já vi as palavras assim na boca e falei dessa forma assim para ele. Filho, papai sofreu um acidente e machucou as costas. O papai vai ter que passar um tempinho na cadeira de rodas. Mas o papai promete para você que o papai vai voltar a andar. Eu bati assim, ó. E prometia para ele. Prometia para ele. Quando eu falei aquilo que, tipo assim, eu prometo para você, sabe, me encorajou de um jeito que eu falei assim, meu, eu vou sair dessa, eu vou passar por cima disso aí. E na hora, a voz dele mudou, ele falou, tá bom, papai. E aí, tipo, pra tirar esse pensamentinho da cabeça dele, eu já brinquei com ele. Falei, filho, papai vai pra casa com cadeira de rodas. Vai precisar de um cara forte pra me empurrar. Você me empurra? Papai, pode vir pra casa que aqui tem um cara forte pra te empurrar. Aí eu falei, tá bom, então. Ai, Leandro, quanta energia boa. Pelo menos, tudo bem, é uma situação muito triste, mas eu acho que o mais importante é a gente resgatar esse sentimento de força, de fé, de esperança. E realmente, independente da força do paciente, da vítima do acidente, a família é a base. E é isso, por exemplo, que a Kelly fez. A Kelly é a esposa do Leandro. E Kelly, ele sempre foi assim, tão pra cima, tão esperançoso? Sempre, sempre foi. Ele sempre teve muita motivação. Ele sempre foi um cara alegre, sempre feliz, sempre muito família. Ele sempre teve com a família presente o tempo todo. A gente sabe da importância da recuperação da família, aliás, da recuperação do paciente, da vítima, com a família. E sua rotina, por exemplo, Kelly, mudou totalmente. Vocês têm 2 filhos, agora você tem o seu marido que está paraplégico, mas você também não perde as esperanças e você mudou sua rotina porque você acredita sim numa vitória. Sim, com certeza, acredita, a gente acredita muito. Acima de tudo, a gente tem muita fé em Deus que o Leandro ele vai voltar. Então, eu faço por onde conseguir esse recurso para ele o tempo todo. Cuido, tive que aprender a ser enfermeira, tive que aprender um pouquinho de tudo para cuidar dele. E o que eu puder fazer, eu vou fazer para levantar ele de pé. Com certeza, eu não tenho dúvidas disso. Leandro, só para finalizar, para quem está passando, de repente, por uma situação como essa, para quem se vê parecido numa situação como essa, qual recado você deixa? Então, Jéssica, o que eu deixo para todo mundo, e eu faço questão que as pessoas vejam, que é o seguinte, eu quero mostrar para vocês a diferença da dor e do sofrimento, né? Então, vamos começar pela dor. A dor, ela é o seguinte, ela tanto é física quanto emocional, né? Então, assim, física, né? Eu sinto dores ainda, algumas dores nas costas, tudo, quando eu levanto, quando eu deito, né? Quando eu vou fazer movimentos de torções, sinto dores. Emocionalmente, pô, dói também quando você olha pro seu carro, você não pode andar. Quando seus filhos pedem para você pegar eles no colo, você não pode. Então, existem várias dores emocionais também. E eu quero falar para vocês já o sofrimento. O sofrimento, para nós, ele se torna opcional. Você escolhe sofrer ou você escolhe ser feliz, né? Eu escolhi ser feliz,
sabe? Um sorrisão no rosto, porque tudo isso aí que a gente tem é a nossa alegria, a nossa felicidade. Então, a gente tem que minar isso aí dentro da gente, entendeu? Para cada vez crescer mais, entendeu? E a vida continua, entendeu? Eu não sei quanto tempo eu vou ficar assim. Espero que seja breve, que eu possa estar de pé. É o meu sonho. Mas que não seja, que demore um pouco mais, eu não vou esperar muito tempo para mim ser feliz. Não, eu vou começar a ser feliz desde agora, entendeu? Então, é assim, gente, seja feliz, sabe? Graças a Deus eu tenho apoio da minha família, que me ajuda muito. Então, o que eu quero deixar para vocês é isso aí. Independente de tudo, seja feliz. Não importa o estado que você esteja. Perfeito. Muito obrigada, Leandro. Muito obrigada, Kelly. Obrigado. E é com essa mensagem, Denise, que a gente acaba. Porque independente de um trauma, seja ele na coluna, ocasionado por um acidente de trabalho, um acidente automobilístico, eu acho que a gente deve transformar realmente esses obstáculos em estímulos e, claro, fazer que nem o Leandro fez, procurar um especialista, continuar o tratamento, realizar sempre a fisioterapia para obter sempre, sempre, sempre mais e mais resultados, melhores resultados. Obrigada, Jéssica. Que mensagem bonita. E é isso aí, com força a gente vai em frente. Obrigada, Leandro. Muito obrigada, Kelly. Um beijo aí para vocês dois, um casal cheio de fé. Um beijo para os filhos desse casal maravilhoso também. Jéssica, excelente trabalho. Muito obrigada aí pela sua reportagem hoje. Obrigada a toda a equipe, a Jéssica, os meninos da equipe toda. Doutor, eu vou me posicionar para dar um recadinho. Enquanto eu chego até lá, o Leandro, a gente sabe que ele tem um histórico aí de atividade física. O Leandro, ele é atleta. Isso ajuda nessa recuperação, nessa reabilitação, né? Mais para frente a gente vai falar traumas e acidentes acontecem, já aconteceram com profissionais já, né, esportistas, atletas de vários ramos, várias atividades, né? Fica em vantagem quem faz atividade física, porque a gente sabe que é saudável fazer atividade física, mas o sedentarismo ainda predomina, né? Então, quando acontece uma coisa trágica como essa, né, ninguém quer passar por isso. Tem vantagem quem tem um histórico bom de saúde, um condicionamento aí físico bom. Sem dúvida nenhuma, Denise. O que é que acontece? A gente, quando tem um acidente, a gente divide ele em dois momentos. Um é o momento agudo, que a gente diz que é a lesão primária. Então, geralmente, você caiu, teve uma pancada ou foi um acidente automobilístico, essa coluna foi fraturada e a medula foi lesada. O grande objetivo é você tirar essa compressão da medula e reduzir esse dano, né? Essa é a lesão primária. A lesão secundária é o processo inflamatório que acontece depois. Então, algumas vezes acontece, como foi o caso do Leandro, de pacientes que ele tem uma compressão, ele tem um déficit completo, o jeito que o paciente chega é o mais importante no prognóstico. Então, essa é a primeira fase. E a segunda fase, que é o que é feito geralmente, é a descompressão para essa coluna parar de sofrer e evitar o dano secundário, que é esse edema que às vezes acontece depois. Mas, sem dúvida, o atleta tem uma musculatura melhor e, sem dúvida, isso ajuda muito na recuperação. Perfeito. Vou dar um recadinho que também é sobre saúde. Já, já a gente segue com o nosso bate-papo. Nós estamos de volta ao Consulta ao Doutor. Hoje fala sobre os traumatismos da coluna vertebral. Quem tira as nossas dúvidas é o Dr. Júlio Pereira, ele é médico neurocirurgião, está explicando tudo aqui pra gente sobre esse tema. No primeiro bloco, a gente teve a participação da nossa repórter Jéssica Nunes, que entrou num link aqui maravilhoso, contando a história do Leandro Paiva, que sofreu um acidente de trabalho e perdeu a movimentação da cintura para baixo. Nesse caso, tem um nome para essa lesão? Tem. Todo mundo pergunta, né? Qual é o termo quando perde do movimento das pernas? É paraplegia, se for completo. Paraparesia, se ela for parcial. Tá. No caso dele? Plegia quer ver com a movimentação. Então, movimentação, pelo que ele descreveu, não tem. Não tem movimentação. Isso. Então, por enquanto, isso. Ele está... Está com a paraplegia. Outro aspecto bem importante é a sensibilidade. Porque todo paciente, ele pergunta, quer saber, qual a minha chance? Eu tenho chance de recuperar? Não tenho. Quando o paciente tem um déficit completo, ele perde tanta motricidade como a sensibilidade, significa que ele teve uma secção medular, não está passando estímulo nenhum. A chance de uma recuperação, ela é muito pequena, tá, quando ele tem um déficit completo. Quando o déficit é parcial, que aí entra na zona que a gente fala, né, que é a zona da dúvida, né? Tem que dar o estímulo máximo para ver o quanto esse paciente vai recuperar. Perfeito.
No relato, então, do Leandro, ele conta aqui pra gente, uhum, na nossa reportagem aí da Jéssica, que depois da cirurgia, então, quando ele estava na UTI, né, esse é o, uhum, procedimento, né, sempre, isso, vai pra UTI. Geralmente, cirurgias maiores. E é considerado uma cirurgia grande, né? Ele conseguiu, foi pedido a ele que levantasse então as pernas, e o primeiro relato foi que já na hora do acidente ele não estava sentindo mais da cintura para baixo, né? Não sentia as pernas, o resgate chegou, depois a gente entra na questão do resgate, que teve uma diferença se ia de ambulância ou se ele foi de helicóptero. Foi pedido a ele que levantasse as pernas e ele conseguiu levantar as pernas. Que maravilha, ele ficou feliz, a família ficou feliz, todo mundo que soube dessa, uhum, notícia, olha que maravilha. E dia após dia, houve a evolução aí, foi um retrocesso, isso, né? Por que isso acontece, doutor? Perfeito. Primeira coisa, o fator mais importante quando a gente fala de traumatismo é o resgate. Porque quanto mais rápido esse paciente chegar no hospital, descobrir o que aconteceu, é ter a proposta de tratamento. Quando o paciente toma compressão aguda, é muito importante que a gente aborde nas primeiras 12 horas. Perfeito. Então, o período de 12 a 24 horas é o período crucial, que é o momento agudo da coluna. Algumas vezes, cirurgia da coluna, é necessário que a gente chama de instrumentação. Você coloque parafuso, porque a coluna quebrou, ela tem uma fratura, e o médico tem que dar uma estabilidade nessa coluna que ela está instável. Muitas pessoas perguntam, mas vem cá, se a pessoa não tem movimento nenhum, perdeu o movimento, por que o médico faz a cirurgia mesmo assim? Número um, porque como está muito agudo, você tem que descomprimir, e alguns pacientes, como foi o que ele relatou, tem uma melhora depois. Por que ela tem essa melhora? Essa coluna que estava comprimida, ela deixa de estar comprimida. O piorar depois, aí tem que ter alguns detalhes que só em cada caso específico, né? Principalmente saber, foi feito colocação de parafuso, está todos posicionados corretamente, tem algum sangramento, existem algumas intercorrências pós-operatórias. Se não ocorreu nada disso, tem esses sinais que às vezes tem do edema pós-operatório, de ter um inchaço na coluna, algum sinal que pode realmente ocasionar essa piora. Mas é um fator de melhor prognóstico que a gente fala, né? Que esse paciente não tinha movimento nenhum, ele começou a ter a sensibilidade, tudo isso. São, sem dúvida, são fatores importantes. Vamos atender a telespectadora que está na linha. Quem fala conosco é Risolene, aqui de São Paulo. Oi, Risolene, tudo bem? Boa tarde. Alô? Boa tarde. Oi, Risolene, tudo bem? Tudo bem. Seja bem-vinda, obrigada por ter ligado. Fica à vontade, pode perguntar. Eu tenho um problema na bacia, bem no finalzinho do osso. Ele saiu fora, o osso da bacia. E o médico, o neurocirurgião, falou que ele está fora, sim. Agora que eu tinha que fazer fisioterapia para ele voltar ao normal, para ver se ele volta ao normal. Se ele não voltar ao normal, eu tinha que fazer a cirurgia. Mas como mandaram eu embora da firma, eu perdi o convênio e fiquei parada. Não tenho mais como fazer o fisioterapia. E eu sinto muita dor. Não posso pegar balde, não posso pegar vassoura, rodo, que eu sinto dor. Eu queria saber, se eu não fizer um tratamento, se vai se agravar esse caso. Obrigada, Risolene. Um beijo para você. Doutor, se ela não trata, ela pode, inclusive, perder alguma movimentação? Perfeito. Essa região que a gente fala do quadril ou da bacia, como ela referiu, é a região que tem muitos ossos, né? Tem os ossos da coluna e tem os ossos também do quadril. Então, de um modo geral, se o paciente tem uma queda, tem uma fratura, é tratado tanto pelo neurocirurgião como ortopedista, que é especializado em quadril. Então, de um modo geral, precisa de tratamento multidisciplinar. Quando não indicou cirurgia, porque às vezes a pessoa tem uma fratura ou tem uma luxação, como ela falou, deslocou e o osso volta para o local. É necessário uma reabilitação, fortalecimento dessa musculatura e muitas vezes não precisa de cirurgia. Mas do jeito que ela falou, é bem preciso, né? O médico indicou a reabilitação e necessita, sem dúvida, acompanhamento. Lembrando para ela que no Brasil, mesmo que não tenha convênio, tem direito à questão de procurar o Sistema Único de Saúde. Às vezes as pessoas ficam... Obviamente, né? A gente sabe que não é fácil, né? Mas ela tem que ir no posto de saúde para ter o encaminhamento. Então, se ela ficar só aguardando, não vai chegar isso. E no posto de saúde encaminha. E, de maneira geral, pode demorar, mas a pessoa consegue esse atendimento. E também você tem uma fila de prioridade, né? Então, você, uhum, tem o que é mais urgente, tem uma fila que pode demorar para os casos menos graves, mas aquilo que é mais urgente, sempre sem dúvida, tem o primeiro ali, né? Uhum. Enfim...
Deixa eu ver se eu entendi, doutor. Você deu um exemplo aqui, a coluna quebrou e aí está instável. Perfeito. Aí você trouxe uma estrutura aqui para a gente ver, né? No caso de uma coluna quebrada depois de uma fratura... Perfeito. O que... sou leiga, tá? Então, claro, vou usar termos aqui que talvez não sejam os ideais. Mas sem problema. A coluna é o que menos importa para você, o que importa é a medula, é sem isso? Sem dúvida nenhuma. O que é que acontece? Eu gosto de dar esse exemplo e trago esse modelo para o senhor entender. Uhum. É como se fosse uma fiação, bem simples. Tá. O cérebro manda o comando, esse comando passa pela coluna cervical, torácica, lombar e vai saindo pelas raízes nervosas. Tá. Então, você perguntou, paraplegia, tetraplegia, o que é? Depende de onde o comando foi desligado. Perfeito. Então, se a pessoa teve uma fratura cervical, como é o caso da atleta, que ficou conhecido o caso, né? A Laís, né? Ela teve uma fratura cervical e ficou tetraplégica, porque o comando não chega. Ela tem músculo, ela tem tudo, mas os nervos não levam aquele comando para a musculatura. No caso que a gente viu, uma paraplegia é o quê? A parte motora está prejudicada porque o estímulo não chega. Então, é muito importante entender, primeira coisa, dessa diferença. Você perguntou, Júlio, por que o mais importante é a medula? Porque é a medula que manda o comando. Tá. Então, eu gosto de referir tanto a parte craniana óssea, que serve como capacete de proteção do cérebro, assim como a medula. Ela é tão importante que ela tem essa proteção toda óssea. Então, a coluna, ela faz o quê? Ela protege a medula. Além de dar sustentação ao nosso corpo, ela faz essa proteção da medula. Lógico que você mantém ela íntegra, você mantém também a protegida aqui, perfeito, a medula. Perfeito. E é o que todo mundo pergunta, eu sempre falo, o médico, a gente ilustra a parte óssea, fala de medula, mas tem o quê? Tem toda a musculatura aqui por trás. Então, pessoas que são atletas, como você perguntou, sim, eles têm uma musculatura melhor, então isso dá mais estabilidade e ajuda muito na parte da reabilitação. Perfeito. Hoje é obrigatório, é lei, né? Tem que usar o cinto de segurança, né? Tem regras também para crianças, bebês, recém-nascidos, para andar no banco de trás. Então, até uma determinada idade, né? Anda com o bebê conforto virado, ao contrário. Perfeito. Isso tem uma lógica, uhum, rodeada de estudos para proteger... inclusive a coluna da criança, é isso? Sem dúvida nenhuma. Se a gente for olhar, se a gente for ligar qualquer canal, a gente vai ver a quantidade de propagandas que tem, né? Bebê não dirigir, use o cinto. E algumas pessoas perguntam, isso não é exagero, não? Não é. Se você for em qualquer pronto-socorro de qualquer cidade, grande parte dos pacientes jovens que vão chegar por acidentes automobilísticos. Uhum. E de um modo geral, maioria dos casos tem alguém alcoolizado que ocasionou esse acidente. Uhum. E o que você falou, o uso do cinto, ele é muito importante. O airbag, que em alguns locais isso é quase obrigatório, ele protege também muito, né? E a questão do limite de velocidade. Se você estiver a 140, 150, não tem mecanismo que vai te proteger um acidente desse. Então é muito importante as pessoas se conscientizar da velocidade, ter esses meios de segurança, o cinto, vamos dizer, é o mínimo necessário. Mas o airbag, isso ajuda muito, é provado disso, que melhora muito o grau de segurança também. Então, são dois fatores mais importantes. E criança, que a gente sabe, a cadeirinha, ela dá uma proteção grande, a coluna da criança, ela é sensível também. Mas se você me perguntar, Júlio, de incidência, o que você vê mais comum, se chama acidente automobilístico, gerando tanto traumatismo craniano como da coluna, mergulho em águas rasas, vocês não têm noção nesse período de verão, em qualquer hospital, quanto a gente pega, pessoas que pegam um barco, vão para o meio do mar, não olham a profundidade, ou estão amigos brincando na piscina, jogam outro e tem uma fratura também. Então, são coisas que parecem banais, mas acontecem. E o quarto, que cada vez vai aumentando mais incidência, chama idoso. Então, se você tem um idoso em casa, um pai, uma mãe, um avô, uma avó, observe na casa se tem alguma coisa que aumenta o risco. E escada tem que ter corrimão, ele não está com o corpo tão jovem como ele tinha antes. Uhum. O banheiro tem que ter cuidado para ver se o piso é adequado, se tem local para segurar dentro do banheiro. Porque assim, Denise, é impressionante quando a quantidade de acidentes. Ela contou o exemplo dela do quadril, porque o mais comum também é fratura de fêmur, que vem com frequência. Se o paciente tem uma fratura na coluna lombar, e o idoso, o osso dele é mais sensível, ele caiu e cai aonde o idoso? Mais comumente é dentro de casa. Ele fica dentro de casa o dia inteiro, ele muitas vezes, né, sai, tem uma movimentação boa, sim, mas quando ele chega em casa é como se ele tivesse relaxado, né? Que é o ambiente dele, mas o corpo dele não está igual.
Eu não sou absolutamente nada aventureira, né? E quando você fala de mergulho em águas rasas, né? Às vezes a pessoa fala, ah, mas eu vou pular daquela pedra, o lugar é lindo, a foto é maravilhosa, mas aquilo me dá até um gelo, assim, na espinha, porque eu não procuro uma emoção como essa, né? Mas... E aí, um grande erro das pessoas é achar que isso também não acontece, um acidente também não acontece, na piscina do prédio, na piscina da casa de veraneio, né? Então, algumas brincadeiras que não costumam terminar bem e que às vezes terminam de maneira muito trágica, né? E que estão dentro de casa, não é brincadeira, né? Então, vamos lá. Eu vou me preparar para dar um recadinho. Enquanto eu chego até lá, aconteceu um acidente. Então, um adulto foi empurrado, jogado na piscina, caiu de pé, não estava esperando e na hora sentiu ali, caiu na piscina, não estou sentindo as pernas, afundou, enfim. Como é que faz? Porque você já está dentro da água. Para você resgatar essa pessoa, você já vai ter que traumatizá-la mais, porque você tem que tirá-la dali, que ela vai afundar se você não tirar. Como que erra menos numa situação como essa? Que as pessoas são leigas, ninguém tem o curso ali de primeiros socorros. Como que traumatiza menos até chegar alguém que entenda do assunto, doutor? Perfeito. Quando a gente fala de acidente, a grande maioria a gente falou automobilístico. Então, assim, o Brasil, sem dúvida, é referência nisso. Então, a gente tem um serviço de emergência que é no país inteiro, que é o SAMU, e as pessoas têm que saber o número e têm que ligar. Maioria das vezes, teve um acidente, o acidente foi automobilístico, é ligar, informar, chamar o serviço de emergência e, de um modo geral, evitar mobilizar a pessoa. Você deu exemplo dessa ação, né? Pessoa se afogando dentro da água, você tem que tomar uma medida no momento. Posteriormente, tirou da água e deixar a pessoa com menos movimentação possível, principalmente se ela estiver referindo dor em alguma dessas regiões. Mas a mensagem que eu fico é, a maioria das vezes, é caiu, está no ambiente, num local seguro, né? Deixar a pessoa com a mínima movimentação possível e chamar o serviço de emergência, principalmente se tiver uma perda de força, se esse paciente tiver dor, referindo dor na coluna. Doutor, essa falta de movimentação, então, gerada após um trauma, pode ser temporária? Então, a pessoa queixou, está desesperada, foi ao hospital e depois fica constatado que não foi esse o problema. Pode ser temporário? Perfeito, Denise. Excelente pergunta. Todo paciente, primeira coisa, quando ele tem um trauma, a família e ele está preocupado com o quê? O risco de vida que ele tem, né? E o que é necessário ser feito. Passou essa fase inicial, atendimento inicial, procedimento, se for necessário, cirurgia é feita, todo mundo pergunta sobre o prognóstico neurológico. Infelizmente, a gente tem fatores que podem ajudar a gente a definir se o prognóstico é bom ou ruim, mas ninguém consegue precisar dar uma certeza absoluta desse paciente, se ele vai ter uma recuperação completa ou não. O que que acontece? Nossos neurônios, eles não se regeneram, não se duplicam. Então, o que a gente tem é o que a gente chama plasticidade. Então, muitas vezes, um neurônio na região, ela é morta, ele morre, ele não está funcionando, mas outra região começa a cumprir aquele papel. Daí a importância da fisioterapia e da reabilitação. Então, mesmo quando o paciente está sem o movimento, perde, ele tem que começar, como foi falado, né? No primeiro dia já começa a reabilitação. Por quê? Porque a gente não consegue precisar qual paciente vai ter a recuperação, o grau de recuperação que ele vai ter, porque o corpo da gente precisa um tempo para ver. Então, o mais importante é o grau de lesão que foi, se ela foi completa ou não, tem sensibilidade ou não. Se ela foi incompleta, a chance de recuperação é melhor, mas realmente só o tempo vai dizer o quanto esse paciente vai melhorar. Perfeito. Então, vamos lá. Agora a gente vai entender como é que acontecem, então, as lesões na medula espinhal. Depende da localização desse trauma, então, em que parte da coluna vertebral o trauma aconteceu, né? Então, daí vem quais são as consequências disso. Quanto mais para cima, menos movimentação do corpo a pessoa pode ter, né? Perfeito, correto. Mais para baixo, alivia um pouco mais. Agora, a gente falou do caso de quem faz atividade física, os atletas. A gente nota um dia a dia de fisioterapia realmente duro. A gente não está falando de uma fisioterapia leve, não, doutor.
realmente um esforço ali diário para você mexer um pedaço de isopor. Esse é o desafio diário, então é realmente uma batalha todos os dias a ser vencida, o que não significa que no outro dia a pessoa vai conseguir fazer aquela mesma movimentação. E como? Então, você está falando de uma lesão, se o paciente está conseguindo ter um progresso, né, está progredindo, significa que não houve um rompimento total da medula, é isso? Perfeito, correto. O que é que acontece? Você falou dos níveis da lesão, né? Então, assim, a gente tem a coluna cervical, a coluna torácica e a coluna lombar. Paciente, hoje em dia, todo mundo pega e já lê o laudo, né? Ele vai ver, né? Como C de cervical, então é C1, C2, C3, diz o nível que é. Torácica, com T1, T2, até o T12. E a lombar, que vai do L1 ao L5. Então, no laudo vai vir assim. Então, a parte da reabilitação. Começou, teve a lesão, é necessário começar a reabilitação. A reabilitação na medicina tem evoluído muito. Então, a gente tem a fisioterapia, que todo mundo conhece. Tem o terapeuta ocupacional, que ajuda muito nessa parte de reabilitação. E tem o psicólogo, que é essencial. É alguém jovem ou alguém que, mesmo que ele seja idoso, né, mas de repente ele perdeu a movimentação por causa de um trauma. Então, ele vai precisar desse apoio também. Porque eu falo com todo paciente, o cérebro comanda o nosso corpo inteiro. Então, se a gente estiver para baixo, estiver mal, essa reabilitação, sem dúvida nenhuma, ela vai ser prejudicada. E o que você falou é uma coisa bem importante. O que vai acontecer? Com todo paciente, eu não costumo dar falsas esperanças. Eu sou bem franco. Mas o que eu falo nessa minha franqueza, eu falo o seguinte. Não dá para a gente se planejar para daqui a 5 anos o que vai acontecer com você. Perfeito. Então, a gente tem que fazer o planejamento. Primeiro planejamento é, precisou de cirurgia, não precisou. Precisou é o risco de qualquer procedimento cirúrgico, a gente sabe que existe. Passou por essa fase, vem a fase de reabilitação. Todo paciente pergunta, Júlio, ou o médico que está acompanhando, né? O que vai acontecer? Eu vou melhorar ou não vou melhorar? Eu falo, não dá para precisar isso. A gente vai ter que dividir em etapas. Então, você vai estar passando essa etapa inicial, como você falou, né? Os 3 meses iniciais são os mais difíceis, que é fisioterapia, terapia ocupacional. Muitos pacientes precisam da hidroginástica ou da musculação. Musculação fortalece a musculatura também. E aí depois vai fazer essa reavaliação, né? Com o exame de imagem, se for necessário, e ver como está sendo esse progresso. E é impressionante, a gente que lida com isso todo dia, como a gente se surpreende. Pacientes que muitas vezes você não imagina, ia ter uma recuperação e eles recuperam. E pacientes que muitas vezes eles estabilizam, eles não têm melhora no decorrer do tempo. Mas o que eu falo para todo mundo é, o que eu falo não ter melhora, quando eu converso com a família, ele percebe o quanto ele melhorou. São detalhes que para a gente, que está com a movimentação completa e perfeita, a gente não nota, mas para o paciente, né, o andar, é o sentar, é a mobilidade que ele vai ter, isso faz uma diferença incrível na vida dele. Tá. Doutor, a gente estava até comentando aqui fora do ar, e você deve sentir isso no teu dia a dia, como é diferente a pessoa que tem fé, paciente que tem fé e o paciente que não tem. O paciente que tem fé sabe que quem dá a resposta final não é nem você, nem o outro colega, nem a própria pessoa, né? Então, o caminho parece que vai, mas nunca é leve, né? Mas não está nas mãos das pessoas, né? Então, faça a sua parte, mas a gente está caminhando aí com fé, que é acreditar naquilo que a gente não consegue ver, né? Perfeito. Então, primeiro você pisa, depois Deus coloca o chão, com certeza, né? Agora, e comprovado, né, que as pessoas têm melhores resultados quando acreditam. Perfeito. Agora, mesmo quando você sabe que o prognóstico não costuma ser bom, porque aquela lesão não tem prognóstico bom, as mínimas conquistas fazem a diferença, né? Então, o paciente que teve realmente a dificuldade, mas conseguiu sentar, o nosso convidado falou, conseguir sentar, né? Uhum. Então, a facilidade ali, de repente, olha, eu consegui, a própria, quem sofreu com a tetraplegia, que tem dificuldade respiratória, inclusive, uhum. Né? Então, a respiração ficou melhor, e isso já é um alívio muito grande, né? Poucas coisas já vão fazendo a diferença, né? Então, alguns que para nós, né, são detalhes, para a pessoa já é uma coisa muito grande.
É assim que a pessoa passa a enxergar a vida e o dia a dia depois? Perfeito. Como eu lido com isso o dia inteiro, né? Eu estava voltando ontem do consultório, estava imaginando justamente isso, né? Que foi um dia que teve muitos pacientes que passaram por momentos difíceis. E o que você percebe? Eu falo que vida é adaptação. Então, a gente nasce, a gente vai se adaptando, né? Vai para a escola, depois cria independência, depois vai morar sozinho. Nunca é fácil. E dentro desse momento, a gente vai ter doença, todo mundo vai ter. Não é fácil quando a gente vê casos de pessoas jovens e têm acidentes, né? É chocante para a gente ouvir, ela de repente perdeu o movimento. Mas vida, eu digo que é adaptação. E eu falo que eu divido de forma simples dois tipos de pacientes. Aqueles que pegam o problema e conseguem impulsionar ele para cima. Alguns falam, mas é possível, Júlio, alguém ter uma doença grave? Eu já vi de tudo na minha vida. Já vi pacientes que tiveram um problema gravíssimo, passaram em concurso de vagas especiais e mudou a vida completamente dele para melhor. Já vi pacientes que eu, do ponto de vista científico, tinha, óbvio que a gente trabalha em porcentagem, não tem como a gente dizer se aquela pessoa vai melhorar ou não, né? Que às vezes tem a mania de dizer, o médico disse que é impossível. Exatamente. Não existe, é muito raro a gente falar hoje na medicina que é impossível a gente acontecer algum tipo de reabilitação, que às vezes acontece, é fora do comum, mas pode acontecer. E pessoas que pegam aquela esperança, pequeno ou não, e transformam, né? E tem pessoas que ocorrem completamente o oposto, que elas veem aquele problema e conseguem transformar aquele problema maior ainda, né? Porque realmente não é fácil deixar, ter um acidente, parar de andar, não é fácil ter, descobrir um tumor, não é fácil. A gente já falou de tumor cerebral aqui também, né? É. Então, são problemas que acontecem, todos nós vamos adoecer, mas eu gosto de diferenciar porque no dia a dia a gente vê. Tem pessoas que pegam esses problemas e, sem dúvida, elas têm um impulsionamento e é difícil, é estranho até falar isso, mas são pessoas que elas se adaptam tão bem que elas conseguem ter uma qualidade de vida muito boa, apesar da debilidade que aquela doença levou para ela. E você falou que é difícil falar isso, e é mesmo, e até você ouvir isso da outra pessoa, né? E eu já ouvi isso da boca de pessoas que hoje estão na cadeira de rodas, que disseram, hoje eu sou uma pessoa melhor. É incrível, mas hoje eu sou uma pessoa melhor, né? Então, é chocante você pensar que precisou acontecer um acidente, uma fatalidade para que a pessoa enxergasse de outra maneira, mudasse, enfim. Edinaldo está na linha, a gente conversa com ele fala do Rio de Janeiro. Oi, Edinaldo, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde, tudo bem. Seja bem-vindo, obrigada por ter ligado. Fica à vontade, pode fazer a sua pergunta. Eu gostaria de procurar o doutor a respeito de um acidente que eu sofri e eu cheguei a fraturar a coluna lombar na L4 e L5. Eu perdi o movimento da perna, perdi, assim, a perna era secou um pouco, né? Eu perdi um pouco de sensibilidade na perna, no pé, esse negócio. Aí fiz fisioterapia, mas eu ainda sinto dor na coluna durante o acidente foi em 2008, mas até hoje eu ainda sinto dor, sinto formigamento na perna, no braço, no esquerdo. Queria saber dele. Obrigada, Edinaldo, doutor. Então, perfeito. O que é que acontece? O nível é uma das coisas mais importantes. Então, quando ele fala coluna lombar, L4, L5, a gente sabe que nessa região já não existe mais medula. O que a medula, ela acaba em L1, L2, mais ou menos, e aí continua a raiz. Então, uma fratura mais para baixo, teoricamente, é melhor. Porque a raiz, ela pega, só que, infelizmente, a raiz, ela é muito sensível. Então, muitas vezes, pacientes que têm lesões radiculares, eles têm muita dor, que a gente chama dor neuropática, que é como? É como se os nervos, eles fossem cicatrizando e deixam algumas cicatrizes que o estímulo sensitivo pode levar a dor. Então, a causa comum do paciente ter uma dor, que a gente chama dor crônica. Então, pacientes com medo, eu sempre falo, é importante ter o neuro acompanhando, mas muitas vezes é importante ter o médico da dor. Qual a diferença do médico da dor, do neurocirurgião? O médico da dor, ele está focado na dor. Então, eu tenho alguns pacientes que, assim, eles recuperaram completamente, a motricidade está boa, a sensibilidade, mas desenvolveram dor crônica. Dor crônica por quê? Ou porque o nervo foi lesado e nessa reabilitação dele tem estímulo contínuo de dor. Então, eu acredito que para ele vale a pena conversar com o médico que acompanha ele, ver o especialista também, muitas vezes, de dor, que é o médico que trabalha com dor,
Alguns pacientes perguntam, mas existe isso na rede pública? Existe. Aqui em São Paulo, os hospitais e escolas, USP, Unifesp, Santa Casa, sem dúvida, eles têm também especialista de dor que faz esse acompanhamento. Então, não é porque foi 2008 que já era, né, que ele vai ter que conviver com dor. E dor, a gente sabe, como ela é subjetiva, muitas pessoas elas vão deixando para lá. Então, a família vê o paciente melhorando, está movimentação boa, mas a dor continua. Então, o especialista em dor, ele conversar com o médico dele também é bem importante. Legal a gente saber que hoje não precisa conviver com dor. Perfeito. Tem muita alternativa hoje, não precisa conviver com dor. Perfeito. E a dor enlouquece a pessoa, né? Uhum. Tira a qualidade de vida. É, eu falo com todo paciente que tem dor que o que é que acontece? Quando a gente tem alguma coisa, então, por exemplo, se alguém não está movimentando a perna, todo mundo observa e se choca com aquilo. Mas se alguém diz, eu estou com dor, é muito comum as pessoas não darem importância, né? É assim mesmo, você tem que agradecer que você está com movimento e não pensar, não. Exatamente. Mas a dor é leva uma limitação muito grande também, então tem que acompanhar. Tá. Doutor, preciso ir para o intervalo, né? Vamos para o intervalo? No próximo bloco, doutor, vamos abordar as questões, então, de como que podem acontecer, principais causas, então, de trauma na coluna cervical, tá? Que pelo que você explicou pra gente, é motivo de grande preocupação, perfeito, porque aí os movimentos, você perde maior parte de movimento, perfeito, ainda. Tudo, né? Bem. Então já você conta pra gente o que pode causar uma tetraplegia, né? E como seria um passo a passo aí de recuperação. Muita gente precisa fazer a traqueostomia. Quando é isso, respira, esse é o termo, às vezes, né? Tá correto. Já. Doutor Júlio vai explicar pra gente, não sai daí não, até já. Nós estamos de volta ao Consulta ao Doutor hoje, fala sobre traumatismos da coluna vertebral. Quem tira as nossas dúvidas é o doutor Júlio Pereira, ele é médico neurocirurgião, tá explicando tudo pra gente sobre este tema. A gente volta agora para falar sobre como é que acontece, hein? A gente já entendeu das lesões aí da medula espinhal e o que ficou claro para a gente que depende de onde é que foi, em que localização, onde se localizou esse trauma. Quanto mais para cima, então, se for na cervical, na coluna cervical, mais grave é o problema. Então, mais movimento a pessoa perderia se for um trauma muito importante, né? E o que é que causa, né? Quais são as possibilidades aí, o que acontece mais de problema na coluna cervical, doutor. Perfeito. Se a gente for ver tudo que a gente falou e as perguntas dos telespectadores, foi aonde? Lombar. Por quê? O trauma na coluna lombar e cervical são os dois locais mais comuns. Tá. Porque a gente tem maior movimentação. Uhum. Então, se a gente imagina, quando a gente bate um carro ou tem um acidente ou cai de algum local, nossa coluna cervical tem um mecanismo que a gente chama efeito chicote. Então, o carro bate, você continua o movimento, depois você volta e faz esse movimento. Essa movimentação pode fazer com que a coluna cervical se desloque. Ah, você e comprima a coluna, aí, né? Opa, essa seria a coluna cervical. Então, a coluna cervical da gente, ela é móvel. É, porque a gente fica preso, ok, o corpo está preso no banco, né? Mas a cabeça e o pescoço são soltos. Isso, e o peso da nossa cabeça, né? Ela é sustentada todo pela coluna cervical. Então, se você tem uma movimentação brusca, pode ter um deslocamento dessa coluna cervical. E outro detalhe é que a medula, se a gente for vendo aqui, ela está aqui dentro, né, dessa coluna, o espaço é pequeno e a medula está passando. Então, qualquer movimentação mais brusca ou fratura pode gerar um dano muito grave à coluna cervical. Então, por isso que tanto a coluna cervical, a lombar, acontece a mesma coisa. A gente tem movimentação da lombar, que também, no caso de um trauma, pode levar a essa fratura e lesão. Na lombar, tem mais espaço. Então, não é qualquer trauma que leva uma paraplegia, tem que ser um trauma muito importante. A cervical, o espaço é muito pequeno. Por isso que, às vezes, a gente vê, entre aspas, traumas que parecem bobos, né? Um mergulho em águas rasas, né? A pessoa caiu de cabeça, é pouca altura e gerou um dano tão grave. Meu Deus. Doutor, e acidentes com moto?
Perfeito. Moto é um problema muito grande. É óbvio que quem está no dia a dia ou vendo na rua não imagina, né? Mas se você for em qualquer pronto-socorro de qualquer cidade, você vai encontrar grande parte dos acidentes serem de moto, né? Como eu sou baiano, estudei lá na Universidade Federal da Bahia, a gente fez um trabalho de lá sobre isso, né? Uhum. A gente via que era mais de 20% a 30% dos pacientes que chegam com trauma são moto. Por quê? O que acontece? Você vê na velocidade, vamos dizer, 60, 70 permitido, um carro parou na sua frente ou bateu na moto, o corpo é projetado. Quando a gente falou do carro, ele está com cinto, né? Então, o carro tem aquela proteção, né? Na moto, ele está completamente vulnerável. E muitas vezes o que acontece é que ele é arremessado. Primeiro risco que tem, né? Na hora do arremesso, quase reflexo, ele segurar. Então, o corpo vai... O braço fica e tem uma lesão de plexo braquial. Então, lesão de plexo, ela é muito grave, é o nervo, né, na medula, mas isso leva muitas vezes ao dano da perder completamente a movimentação dos braços. Então, se você olhar na rua, quem está assistindo também vai, mesmo sem ser médico, vai lembrar de pessoas que estão acidente, estão com aquele braço que parece sem movimentação nenhuma do lado do corpo. Muitas vezes isso são lesões de plexo braquial. É bem comum. Eu vou atender a telespectadora, a gente volta a falar depois das motos. É complicado, precisa ver aí uma... As pessoas, todo mundo está com pressa, né? Quem está de carro às vezes também não colabora, está no celular, o que não é permitido, não é permitido dirigir ao celular, né? Então aí de repente há um desarranjo, você não viu a moto, né? E aí os acidentes acontecem dessa maneira. Acontece que você que está dentro do carro tem toda uma estrutura para te proteger e quem está de moto, ele é a estrutura que o protege. No carro, de um modo geral, principalmente grandes cidades como São Paulo, né, com esse trânsito às vezes difícil, você tem muito dano material, né? De arranhou, de bateu. No caso da moto, não, que é o de menos. No caso da moto, é o contato direto, né? É a pessoa, né? Eunice está na linha do Grajaú, aqui em São Paulo, fala conosco. Oi, Eunice, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde, oi. Seja bem-vinda, obrigada por ter ligado. Fica à vontade, pode fazer sua pergunta. Eu gostaria de fazer pergunta a ele, por que eu não sofri acidente? Eu, desde 2012, descobri que eu tenho falta de cálcio. Continuei trabalhando, né? Tentando manter a minha vida normal. Aí, um dia senti muita dor na perna e nas costas. Fui no pronto-socorro, o médico me tratou como se fosse uma dor muscular. Mandou para casa. Uhum. Depois de 5 dias, eu retornei ao serviço, né? Eu me curvei e caí. Aí eu perdi totalmente a sensibilidade da perna, né? Fiquei sem entender o que tinha acontecido. O meu marido ficou desesperado, perguntava para o médico o que tinha acontecido. Ele falava assim que não sabia, que eu tinha sofrido alguma queda muito grave, não entendia o que tinha acontecido. Aí expliquei para eles que eu já tinha passado numa clínica particular, e o médico me avisou e eu não tinha nem dado tempo para fazer a ressonância, né, que ele tinha pedido. Que eu talvez tivesse lesão na coluna. Falei, mas como? Ele falou, você pode ter acontecido alguma queda e você não lembra. Na verdade, eu vim me lembrar depois que o médico começou a falar que eu caí quando estava grávida. Tentei proteger a minha barriga e arrumei as costas no chão com muita força. Aí ele mandou fazer ressonância e meu marido tentou na República, conseguiu fazer particular, né? Quando veio a notícia, ele ficou desesperado. Eu tinha uma lesão no cóccix e tenho uma lesão na coluna, na L4 e na L5. Na verdade, eles, quando olharam, ficaram sem saber como que eu conseguia ainda andar. Eu tenho a cartilagem já gastou totalmente. Da L5 e L4. Tá. Tá bom, Eunice. O doutor vai comentar aqui um pouquinho. Obrigada, viu? Um beijo para você. Doutor, a gente sempre tenta relacionar um fato ao outro, né? Uhum. Ela fala do posicionamento aí da lesão,
na lombar, não tenho o risco da medula mais, né? Isso. Mas ela conta um pouquinho da perda da sensibilidade. Uhum. Perfeito. A gente tem algumas coisas para ver, né? Ela falou nisso da osteoporose, uhum, tudo isso. Então, óbvio que não dá para falar especificamente dela, mas falar geral. Primeira coisa, tem pessoas que elas têm uma fragilidade óssea. Então, são coisas que a gente chama fraturas patológicas. Como assim? Alguém não tem uma queda para explicar e, de repente, aparece uma fratura. Pode ser pessoas que têm osteoporose, têm essa fragilidade. Então, traumas mínimos, que são coisas do dia a dia, o subir, o fazer um esforço, aquele osso já frágil, fratura, acontece. Pessoas que têm outras doenças que geram problema nos ossos, vou dar exemplo, né? Metais, vocês podem dar uma imagem no osso e aquele osso está frágil, porque tem um tumor e tem uma fratura também, é outra possibilidade. E tem o que é muito mais comum, casos como ela refere, que são pessoas que elas têm uma doença degenerativa, o desgaste. Então, ela tem o desgaste de uma vida inteira. Por quê? As pessoas perguntam, Júlio, mas eu não tenho muita atividade. É genético, né? Às vezes a pessoa tem uma genética, tem uns hábitos de vida e a coluna dela é uma coluna mais desgastada. E ela faz algum movimento ou tem um trauma menor, faz uma movimentação e é o famoso, como falou, travou a coluna, né? Ela não consegue se movimentar. Por quê? Quase o reflexo, né? Sua coluna ou sua raiz foi comprimida por uma hérnia de disco, que é o mais comum, ou por outro desgaste. Dá uma alteração de sensibilidade, que é o que ela falou, a sensibilidade na perna. E muitas vezes é por quê? Porque ela já tem uma doença degenerativa, que não é daquele momento, né, por causa de acidente, e precisa ser trabalhada. Como é trabalhada? É o que ela já falou, né? Fazer os exames de imagem, o médico vê, muitas vezes com a ressonância, que é melhor para a gente ver as partes moles, ver se tem hérnia, se não tem, se precisa de cirurgia, se não precisa. E 90% das vezes, as doenças degenerativas, o tratamento é reabilitação. Então, não precisa de um procedimento, esse paciente vai se reabilitando. Então, o mais importante para ela é procurar um médico especializado em coluna, que pode ser um ortopedista, pode ser um neurocirurgião, e fazer esse acompanhamento, para justamente avaliar. Foi fratura mesmo? É doença degenerativa só que ela tem? Precisa de algum procedimento específico? Ela tem alteração de sensibilidade, né? Então, tudo isso o médico vai olhar junto, vai examinar ela e tomar a decisão. Isso, sem dúvida, é o mais importante, consulta o médico para ela avaliar ela. Doutor, voltando à questão das motos, não tem uma jaqueta que seja mais robusta e com uma armação própria e é como se fosse algo protegendo a coluna desse piloto, ou um capacete diferenciado, porque a gente sabe que o capacete tem a sua função, mas ele protege a cabeça, o pescoço fica de fora, me corrija se eu estiver errada, uhum, até porque precisa da movimentação, né? Mas queria entender se não tem nada chegando, ou que você saiba, mais tecnológico, que pudesse, sei lá, ao impacto, inflar e, sei lá, pudesse ajudar também quem pilota as motos aí pelo Brasil, né? Eu tenho muito amigo, Denise, médico, até neurocirurgião conheço que tem moto. Eu falo para ele, eu não consigo entender eles. Porque, obviamente, tem a questão de custo, né? Tem pessoas que, para comprar, tem que ser um transporte que seja mais barato, sim, né? E, realmente, às vezes é difícil a gente colocar no lugar do outro para entender por quê. Uhum. Mas falando do ponto de vista médico e de acidente, quem passar um dia que seja, dois dias no pronto-socorro, vem na quantidade de acidente de moto, ele se assusta. Uhum. Porque o grande problema, às vezes, ele está fazendo tudo corretamente. É um pequeno desleixo, descuido, ou não viu o que acontece. Na moto, tudo tem um impacto muito maior, né? Porque a pessoa é projetada, pode vir outro carro de outra região e colocar. Então, assim, eu desconheço qualquer mecanismo que aumente muito a segurança numa moto, né? Mas fica a dica aí, doutor. Porque realmente, assim, é bem pessoal o meu, né? Realmente, moto eu sou assustado, porque eu acho que o risco é muito elevado, né? Mas, obviamente, né? É legal, as pessoas andam. Esses colegas que eu te falei andam há anos, nunca sofreram acidente, mas eu sou bem reticente porque eu sei que qualquer bobagemzinha, né, que aconteça pode ter um dano muito grave. Agora, e a bicicleta
Porque você olha tão inofensivo e agora tem tanto espaço para se andar de bicicleta, né? É. Também pode ser um perigo, porque acidente também acontece de bicicleta, acontece, né? A bicicleta tem a primeira vantagem, porque a velocidade é muito menor, tá, né? Do que uma moto consegue alcançar. Uhum. Mas, sem dúvida, a bicicleta tem que ter as proteções, né? Tem um capacete específico. Qualquer meio de transporte, né? Que você não fica 100% protegido, como sim, dentro de um carro, sim, ele tem um risco, né? As ciclofaixas e tudo, tem a grande questão que é, tem que ter o cuidado com as saídas de carro, né? Então, a gente, obviamente, né, aumenta o meio de transporte, se aumenta também a quantidade de acidente. Mas é necessário usar, sim, as proteções todas, mas moto, bicicleta, a gente também tem visto mais acidentes. Vou voltar para a questão do resgate, que me chamou muita atenção, né? E chama muita atenção. Às vezes a pessoa não entende, chamou o resgate, ele chegou rápido e está demorando para levar ali a vítima, né? Então, eles estão estudando a melhor maneira de fazer isso. Então, para começar, mesmo se a pessoa não refere nenhum trauma aí na coluna, sempre imobiliza a coluna, né? Então, você vai de colete, você vai sempre... Uhum. Né, para evitar esse trauma na ambulância, enfim, não é fácil também andar pelas ruas, né? Aqui em São Paulo, não precisa nem falar nada, né? Rua esburacada, enfim. Aí levantou essa questão o link, né? Então, a reportagem levantou essa questão de um resgate de helicóptero, doutor. Perfeito. Não tinha pensado nisso. Pode ser mais vantajoso, dependendo do caso? Então, você tem vantagens nesse resgate? Cada vez está sendo mais frequente. Por exemplo, os dois hospitais que eu trabalho têm heliponto e chegam pacientes. Tá. Então, não é infrequente você estar de plantão e chegar um paciente em helicóptero. O médico que está fazendo o resgate e toda a equipe, é porque a gente critica muita coisa no Brasil, né? Mas a gente tem muita coisa que é referência. Sim. O resgate, sem dúvida, é uma das coisas que o Brasil é referência no mundo. A gente tem um modelo que o raciocínio é atendimento mais rápido e chegada no hospital mais rápido. Tem modelos que eles fazem um determinado atendimento ou tem uma ambulância. O nosso tem ambulância, mas o grande raciocínio da gente é levar o mais rápido. Então, quem está fazendo o resgate, ele vai analisar a gravidade, qual hospital tem estrutura para fazer aquele atendimento. Então, às vezes, a pessoa tem um acidente, o potencial foi menor, foi avaliado, vê que aquele paciente tem baixo risco, eles podem ser atendidos numa UPA específica, numa unidade de menor complexidade. E tem casos, como ele falou, que são muito complexos, o médico avalia, vê que vai precisar de, provavelmente, até de cirurgia, ele não tem exame, nada, mas ele vê a gravidade, vai precisar para um determinado hospital. E tem a questão do trânsito, como você falou, né? Daqui de São Paulo e, às vezes, as distâncias. Então, cada vez mais tem sido mais frequente pacientes que chegam para mim, que é neurocirurgião, né? Então, vamos dizer, eu estou na ponta dos acidentes mais graves, né? Então, só vai chegar para mim paciente que teve traumatismo craniano, que geralmente são graves, e traumatismo da coluna também, que são quadros graves. Então, esses pacientes, muitos deles, e coincidência cada vez maior, eles estão chegando sim de helicóptero. Então... Porque por mais que você observe, e há um esforço muito grande, né? São Paulo, eu vou usar São Paulo como referência porque eu moro aqui, eu sou daqui, o trânsito caótico, tem uma ambulância, não importa como esteja o trânsito, cria-se um espaço para a ambulância passar e eu acho isso lindo, assim, então cria-se um espaço para a ambulância passar e ela passa, mas não dá para... A gente faz o que pode, mas você não consegue fazer um milagre, né? Então, às vezes você demora mais tempo, né? Às vezes a ambulância pega um caminho, daqui a pouco você já alcançou de novo, né? E você não tem a vantagem de cortar como a ambulância tem. Então, você vê que realmente a situação tá crítica, né? Para quem está lá dentro, né? O que é bem interessante hoje, que avançou muito, é a comunicação. Então, assim, eu trabalho na rede privada, né? Então, hoje, tanto a rede privada como a pública, ela tem contato com as redes de resgate. E esse paciente, o médico que está na ponta vendo esse paciente, ele já passa a condição para a central e a central vê qual hospital tem possibilidade de estrutura para receber. Então, assim, aqui no Brasil isso funciona muito bem. De forma que ele não vai chegar no hospital para receber uma negativa, por exemplo. Uma negativa, ou a pessoa que está lá. Então, de um modo geral, o processo, quando já chega, já sabe o que se trata, vê para onde vai levar. Então, toda a cadeia
que vai ter contato com aquele caso, ele é informado. Uhum. Então, a gente tem várias críticas, né, ao sistema de saúde e tudo, mas o sistema público, sem dúvida, no Brasil, ele é referência nessa parte que chama de resgate, onde todo mundo vai ser atendido. Se você tiver plano, se você não tiver, se tiver, se for muito rico, você não for, você teve um acidente, vai ser o resgate, o SAMU vai chegar, vai ter toda essa cadeia, então isso é muito interessante no Brasil. Perfeito, essa comunicação melhorou muito, né? Está muito avançada hoje para que esse resgate aconteça da melhor maneira. Perfeito. E vai de helicóptero também, independente se é público ou não. Privado. Que outra coisa interessante, para a gente imaginar, e eu falo, eu sou jovem, né? Em pouco tempo era uma regra, né? O paciente se acidentou, tendo plano, ele vai para o hospital público. Hoje não, hoje já consegue, isso é interessante para a rede e para a economia também do sistema público, né? Levar alguns pacientes, se ele tem um convênio, é possível, e o hospital tem estrutura, levar ele diretamente para o hospital. Onde ele tem a possibilidade. Ele tem a possibilidade isso de ser atendido. Ajuda senão, muito. Senão existe o gasto também de fazer essa remoção depois. Depois, né? E o onera também o sistema público, né? Lógico, lógico, você já tem essa possibilidade. Já fazer. Para encerrar, doutor, queda de laje chama atenção também? Talvez não seja o caso aqui de São Paulo, mas pelo Brasil inteiro, sim. Perfeito. Né? Como eu sou baiano e fiz minha faculdade lá, né, depois vim para cá, você percebe, principalmente Salvador, Bahia, né, Rio de Janeiro, locais de praia é muito comum. As pessoas às vezes fazem aniversário, ou os amigos vão brincar de numa laje e não tem aquela proteção, aquela estrutura. Então a gente vê uma frequência muito grande, crianças que estão brincando, né, e distraída, não tem o limite, não tem o preparo daquela laje para receber isso e a criança cair. Então, é um caso gravíssimo para os pais, principalmente, tem que lembrar, né, a gente usa o termo acidente, mas muitos dos acidentes eles são, é possível a gente prevenir. Então, a gente já falou da bebida alcoólica, falou que criança tem que ser observada, então, a altura, a laje, tem muito cuidado com isso. Tem que preparar o ambiente, principalmente crianças menores de 4, 5 anos, que não tem noção, às vezes, de perigo, de altura, ter um cuidado muito grande. E a questão dos acidentes que a gente falou, né? Automobilísticos, ciclísticos, o que acontece? A gente tem que ver. População jovem, Denise, olha a importância do tema que a gente está falando aqui. Menos de 40 anos, o que mais mata no Brasil se chama traumatismo. Traumatismo craniano, que é mais grave, e as sequelas que às vezes a gente vê no traumatismo da coluna também. Então, esse tema aqui, menos de 40 anos, é um dos temas mais importantes que se tem. Perfeito. Acontece em criança também, você falou, né? Queda de laje, esses acidentes que poderiam ser evitados. E na criança não é menos grave do que no adulto. Sem dúvida. A criança, ela tem o grande problema, muitas vezes, disso, né? O atravessar a rua, tem que ter muito cuidado, tem que estar com o adulto próximo. Aqui em São Paulo, a realidade que a gente vê muito é a questão de rede de proteção. Tem que ter. Teve criança, tem que ter rede de proteção. Ah, a janela só fica fechada porque é da varanda. Ah, não. Tem que ter proteção e tem que imaginar que pode acontecer. E olha, valeu o alerta. Tem prazo de validade a rede de proteção. Tem que ter manutenção, tem que saber quando é hora de trocar, colocar uma nova também. Perfeito. Não é para sempre a rede de proteção. Correto. Né? Acho que vale isso também pensar. E ter muita preocupação, porque muitas vezes casos que a gente vê, sai na imprensa tudo, é na mudança, é o pequeno detalhe que o pai e a mãe não observaram e pode ter um acidente fatal. Doutor, obrigada por você ter vindo. Eu vou deixar os contatos aqui. Eu sei que você que está em casa também adorou. 0 operadora 11 3141-9550 e 3141-9553. Doutor, volte sempre. Obrigado. Adoro os temas que você sugere também, sempre muito atuais. Sempre convidado a voltar aqui ao consulta, obrigado. Viu? Muito tá bom, obrigado. Bom fim de tarde. Você também. Obrigada a você que escolheu ficar bem informado aqui conosco hoje. Fiquem com Deus. Tchau.